Nós estamos aqui no município de dois córregos, no sítio Mundo Novo, e eu queria perguntar para ele é, o que, que ele está achando dessa metodologia de trabalho que a gente implantou aqui dentro do sítio Mundo Novo. Para nós foi muito bom, que há algum tempo já a gente vinha com essa ideia de ter um consultor para passar os produtos certo, na hora correta, né? Que às vezes a gente fica nessa de achar que está na hora, né? Achar que dá para fazer e a coisa é um pouco diferente. E aí quando surgiu essa proposta da Binova Grossérias, a gente viu com bons olhos, até por causa de também ter o pulverizador, né, que foi colocado em ordem para pulverizar melhor. Acho que também não estava ficando correto a pulverização e as partes de pulverização aí, até de ferrugem, né, a gente tinha uma regrinha aqui de, de três pulverizações por ano. Isso daí já mudou esse ano, a gente passou conforme foi, foi necessário a parte de, de solo muito importante também né que a gente vem agora passando os ácidos úmicos né, tudo que foi recomendado e a parte foliar aí que a gente está bem, bem contente com o resultado aí que tá só começando mas acho que vai ter um futuro próspero aí pela frente é perfeito. Importante é, é ressaltar que nessa parceria a gente está se envolvendo com todos os processos produtivos dentro da propriedade. Então, dessa maneira a gente consegue expressar de forma mais alta possível a performance dos nossos produtos. Não dá para supor mais hoje que apenas, por exemplo, uma ação feita dentro da lavoura vai resolver todos os problemas. A gente tem que ter o cuidado de vir corrigindo essas falhas ou esses problemas dentro da propriedade, no que diz a análise de solo até ponto de coleta. e nesse sentido a parceria Agroceres Binova ela vem trazer para o produtor uma segurança técnica para poder fazer isso exatamente como deve ser feito. tá ok? Sim, ok. Obrigado Marcelo. Okay. Bom dia para você. Bom dia para vocês. A Binova. Ideias novas em nutrição vegetal.